Sim, dona Judite. Mas que dia maravilhoso. Nasceram 5 crianças, uma mais linda que a outra. E nenhum, e graças a Deus, nenhuma ficou doente. Sim, dona Judite. É isso, na hora de eu ir embora. É, o senhor vai precisar de alguma coisa? Não, pode ir, dona Judite. Thank you.
boca. Thank you.